Se você ainda não conseguiu se livrar do hábito, do auto sacrifício, do padrão do auto sacrifício, assista esse vídeo até o final e aplique essas três etapas, esses três passos que eu vou compartilhar aqui com você. Eu tenho outros vídeos aqui falando sobre o esquema de auto sacrifício, vou deixá-los listados aqui no card. Um deles vai ficar aqui recomendado no final também. E muitas pessoas têm dúvidas e curiosidade sobre esse traço de personalidade. Entre as dúvidas, eu vejo que muitas pessoas se questionam. Afinal, por que é tão difícil mudar esse padrão de comportamento? E eu acho interessante quando eu recebo essas dúvidas, porque isso nos mostra que é difícil mudar o comportamento de um modo geral, mesmo para as pessoas que não possuem diagnóstico de transtornos de personalidade. Logo, se para você que supostamente não tem nenhum transtorno de personalidade, mas tem um esquema, por exemplo, um esquema de autossacrifício, tem um padrão que é disfuncional, um padrão que vem com você há muitos anos, já vai ser difícil mudar o seu comportamento. Imagine para a pessoa, para sua esposa, para o seu marido, para o seu pai, para a sua mãe, para quem quer que seja, que supostamente tem um diagnóstico de um transtorno de personalidade. É evidente que para essa pessoa vai ser mais difícil ainda. E quando eu lembro isso, eu não estou aqui dizendo que você é obrigado a se submeter a isso. Que você é obrigado a tolerar traição, tolerar desrespeito, tolerar manipulações, tolerar impulsividade, tolerar a pessoa flertando, te ameaçando, dizendo que vai fazer alguma coisa contra ela para manter você presa no relacionamento. Muito pelo contrário, você pode e deve conhecer os seus limites, respeitar os seus limites e estabelecê-los de forma empática e de forma saudável. Eu sempre lembro isso aqui. E óbvio, se você não consegue fazer isso sozinho. Sempre reforço a importância de você buscar ajuda, quer seja na rede pública, através do CAPS, através do Estado, que tem excelentes profissionais sempre dispostos a atender de forma ética e técnica, quer seja através de um profissional da sua confiança, contratando de forma particular. Mas fato é que você não é obrigado a estar em relacionamento com nenhuma pessoa. Mas é importante que você lembre que, bom, se você escolhe voluntariamente permanecer com ela, talvez. Será difícil que ela mude o comportamento exatamente da forma que você espera. Então, é fundamental ter aí uma flexibilidade para você não ficar constantemente frustrado também. Agora, entendido, então, que é difícil mudar o comportamento, vamos analisar primeiro a origem do auto-sacrifício, os impactos, eu tenho certeza que você já sabe na pele quais são, mas caso queira uh, pensar um pouco melhor sobre isso, eu vou deixar vídeos recomendados, como eu falei. E a gente vai falar, então, de três estratégias que são importantes para você conseguir mudar padrão de comportamento. Evidentemente, gente, aqui são apenas direcionamentos. Nenhuma dessas estratégias substitui um acompanhamento psicológico e nenhuma dessas estratégias aqui impede você de buscar ajuda. Muito pelo contrário. Aliás, a terceira estratégia já adiantando aqui envolve você escolher um profissional da sua confiança e iniciar um processo psicoterápico. Mas indo então para a origem do esquema de auto-sacrifício todo esquema todo traço de personalidade ele se origina na infância ou na adolescência ao longo do desenvolvimento então a pessoa que desenvolveu esse padrão do auto-sacrifício esse hábito de colocar a necessidade do outro sempre em primeiro lugar sempre acima da sua de deixar de cuidar de si para cuidar do outro de deixar de fazer o que é melhor para ela para fazer o que é melhor para o outro de deixar de pedir ajuda, deixar de dizer não, de colocar limites. Essa pessoa, ela, uh, neste momento em que ela cresceu num ambiente instável, um ambiente com muita demanda, com muita sobrecarga, possivelmente ela, esse comportamento foi reforçado. Ou ela recebia amor, carinho e cuidado, porque as pessoas interpretavam ela como muito solícita, então ela era. É, validada e reforçada por ser, a, de repente, o irmão, a irmã que cuidava do outro irmão, por ser aquela pessoa que ajudava com tarefas domésticas, aquela pessoa que fazia, que era proativa e que fazia as coisas mesmo quando, na verdade, ela precisava de ajuda, ou minimamente porque ela cresceu num ambiente muito rígido, com pessoas muito instáveis emocionalmente, e ela aprendeu a não ser mais um problema, a estar sempre solícita, sempre ouvindo, sempre absorvendo aquilo, sempre dó a sentir que, pelo menos, ajuda, de alguma forma, a amenizar esses problemas. A primeira coisa que você tem que fazer é reconhecer a história desse comportamento, lembrar que, bom, esse comportamento no passado ele foi importante para você e se perdoar por estar com esse comportamento até hoje. Porque, embora hoje ele te faça mal, embora hoje ele não seja mais necessário, aquela criança que era vulnerável, que era desprotegida lá no passado, ela não sabia disso. Então, se perdoe por estar convivendo com alto sacrifício até hoje. E siga a sua vida para você aprender a mudar esse padrão de comportamento. A segunda coisa que você deve fazer, então, é lembrar que a mudança de comportamento é difícil. Tanto é que você já sabe que colocar limites facilitaria a sua vida, mas de repente você não consegue. Talvez você já saiba que terminar algum relacionamento, estar menos disponível para algumas pessoas, facilitaria a sua vida, seria o mais saudável, o mais justo, e você não consegue. Então, é difícil mudar o comportamento rapidamente então não crie cobranças muito rígidas de mudança de comportamento não crie cobranças de, de mudança muito rápida apenas lembre-se que bom sua vida está em um nível hoje você de repente acumulou muita demanda muita responsabilidade pelas pessoas está se submetendo a várias situações que você não precisa submeter então gradativamente vá estabelecendo alguns limites é, se permita fazer isso de forma gradual de forma parcial, e perceba as pequenas mudanças que você vai obtendo na sua vida. E a terceira etapa, essa envolve, como eu falei, você buscar um, um auxílio de um profissional da sua confiança, preferencialmente um psicólogo habilitado e que trabalhe com terapia de, do esquema ou terapia cognitivo-comportamental. Porque essa estratégia envolve você identificar em que situações você se sacrifica mais, em que situações é mais difícil você uh, colocar limites nas pessoas e quais são os pensamentos automáticos que surgem nesse contexto. Eu vejo aqui alguns psicólogos explicando o registro de pensamentos disfuncionais, tem um psicólogo que é o Diego Falco, que eu acompanho ele há muito tempo, ele é especialista em terapia cognitivo-comportamental, ele ensina as técnicas aqui no YouTube, então eu vou apenas recomendar o trabalho dele, não vou ensinar aqui o, o registro de pensamentos disfuncionais, até porque eu acho que não, não compete aqui nesse vídeo, mas fato é que na terapia cognitivo comportamental há um, uma técnica bem básica que a gente costuma fazer já nas primeiras sessões com os pacientes, que é para você identificar, então, em que situações os pensamentos são mais equivocados, são mais disfuncionais e eles alimentam o seu padrão de auto sacrifício, eles te colocam ainda em situação de auto sacrifício. É fundamental que você identifique isso, porque nessas situações, quando você perceber aquele padrão de pensamento quando você perceber aquela cobrança interna, aquele pensamento dizendo que você precisa se sacrificar, que você não pode dizer não, que você não pode cuidar de si, você vai treinando com a terapia, com a mudança comportamental, você vai treinando uma exposição diferente. Então, em situações que o seu pensamento diz que você não tem o direito de se priorizar, você vai treinando a exposição a se priorizar. Em situações que o, o seu pensamento diz que você deve fazer um esforço maior pelo outro do que por si, você vai treinando a capacidade de fazer por si próprio o mesmo esforço. E claro, se você estiver em um ambiente terapêutico, com um, um profissional da sua confiança, será muito mais fácil isso, porque o profissional vai monitorando também, vai te ajudando a fazer uma análise correta. Se você já está mudando e não está percebendo a mudança, se você pode se cobrar um pouquinho mais, ou se é melhor se cobrar menos, enfim. É, é importante essa adequação externa para você não, não criar ainda mais cobrança e ainda mais ansiedade. Mas fato é que você percebendo em que situações exatamente você se doa demais, se sacrifica e se cobra demais, fica mais fácil ainda você desenvolver esse olhar voltado para a mudança. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo breve sobre esse, essa dificuldade de se libertar do auto sacrifício. E caso tenham dúvidas mais específicas, por favor, deixem aqui nos comentários que eu interajo com vocês. Muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo.